Gente, olha, aqui no Piauí, a nossa briosa Polícia Rodoviária Federal recuperou um veículo roubado há 5 anos na Bahia. Pensa aí, meu amigo, é uma polícia comprometida com a gente, comigo e com você. São trabalhadores, estão ali 24 horas à nossa disposição. A exemplo aí, ó, coloca no ar, por favor, a sonora aí da nossa... Quem é que vai falar pra gente, Geise? Quem é? Pois coloca aqui, rapaz, engraçada pra televisão, a gente já pensou assim, vê pessoalmente, rapaz. Coloca no ar, por favor, comprometida com o povo, vai. Em uma ação orientada pela inteligência, os policiais abordaram um veículo Fiat Uno. O carro possuía indícios de adulteração. Além disso, ostentava a placa de um outro veículo. A PRF identificou o veículo original, que possuía registro de furto em abril de 2016, portanto há 5 anos, na cidade de Salvador, Bahia. Além disso, o condutor apresentou um documento do veículo de um lote extraviado do estado do Ceará. Ele foi conduzido para a Polícia Civil e responderá por adulteração de sinal identificador de veículo automotor, receptação e uso de documento falso. Gente, olha só, esse foi aí um veículo recuperado, recuperado que há 5 anos ele foi roubado, e pela atenção, pelo compromisso que a nossa Polícia Rodoviária Federal tem, esse veículo foi recuperado. Ou seja, nada passa batido. Nada passa batido. Se você está aqui, meu amigo, transitando nas estradas do nosso Piauí com um veículo que foi roubado em outra cidade, em outro estado, pode ter certeza que a nossa briosa Polícia Rodoviária Federal vai te parar e vai te conduzir aí para o distrito mais próximo, viu? 99911-2111, manda tua mensagem aqui para o programa, porque aqui, ó, só aqui você concorre ao gás, só o Sistema Dia dá o gás para você, para livrar o gás, viu? 99911-2111, gente, e eu quero aqui receber a de Menezes, né, inspetora... Inspetora de Menezes, da nossa briosa Polícia Rodoviária Federal, tá bom? De Menezes, inspetora... É, mas não vai me prender não, quem tá no ar, não é possível, gente. Tudo bom? Boa tarde, seja muito bem-vinda aqui ao nosso Sistema Mundial de Comunicação. Primeiro, eu quero agradecer a atenção que a Polícia Rodoviária Federal tem dado ao Sistema O Dia, principalmente ao nosso amigo colaborador Tony Silva, está sempre presente aqui no nosso sistema. E vamos partir dessa apreensão. Como é que a Polícia Rodoviária Federal... A gente, às vezes, pensa que... eu costumo dizer que aqui a polícia não tem uma bola de cristal. Mas quem estiver pensando que está aprontando aí nas ruas da nossa capital Teresina ou do estado do Piauí, a Polícia Rodoviária Federal não vai estar ali rente, está muito bem enganado. Além dos parabéns, eu quero que a senhora, de dar os parabéns para a senhora, quero que a senhora faça um balanço dessas apreensões que foram feitas aqui pela nossa Polícia Rodoviária Federal nos últimos dias. É importante ressaltar realmente que a PRF ela trabalha com diversas vertentes, além da fiscalização de rotina, das abordagens de rotina que muitos usuários da rodovia já passaram. A gente também trabalha com a inteligência da Polícia Rodoviária Federal, que procura direcionar os policiais que estão na pista, direcionar as abordagens. E isso leva a veículos recuperados, como foi o caso dessa ocorrência, e a apreensão de maconha 650 quilos lá em Bom Jesus, no sul do estado. Acabou de mostrar. Ambas as ocorrências foi trabalho aí da inteligência da PRF. E, inspetora, me diga uma coisa, esse veículo agora que foi apreendido pela Polícia Rodoviária Federal, ele que roubaram lá na Bahia, qual vai ser agora o direcionamento? Quais são as providências a serem tomadas a partir dessa apreensão? Nessa abordagem, esse veículo ele continha indícios de adulteração, né? Além disso, o condutor também apresentou aí um CRV de um lote furtado lá do estado do Ceará.
Nessas situações, o condutor, ele é direcionado, ele é preso e direcionado para a Polícia Civil, lá no caso em Picos, e aí ele vai responder por receptação de veículo, que é estar em posse de um veículo que é produto de crime, né? Inspetor, em relacionado a esse acidente que aconteceu agora pela manhã aqui na ponte, que é uma rodovia, né, que é uma BR, a senhora tem alguma atualização sobre esse motoqueiro? Esse motoqueiro que... Enfim, a senhora entendeu a minha pergunta, sim, né? Sim, na realidade a Polícia Rodoviária Federal, até pouco tempo atrás, ainda permanece no local, realizando orientação de tráfego. Esse motociclista, ele teve lesões graves, foi encaminhado para o hospital de urgência e a última informação que tivemos é que ele estaria entrando no centro cirúrgico para os procedimentos médicos necessários, né? Eu não concluí a pergunta porque chegou informações para a gente aqui, não oficiais, que ele teria vindo a óbito, por isso que eu... Mas vamos atualizar essa informação para até o final do programa a gente passar para o nosso telespectador. Muito obrigado. E leve aí o nosso abraço a cada um, pai e mãe de família, integrante da nossa briosa Polícia Rodoviária Federal. Eu gostaria de agradecer o espaço cedido sempre aqui no Sistema O Dia, o Tony Silva também, que é um contato, está sempre lá na PRF com a gente. Muito obrigada pelo espaço cedido para a PRF. Tudo de bom. Igualmente. Um abraço. Oi? Superintendente Paulo Moreno. Superintendente Paulo Moreno. Paulo Moreno. Nosso superintendente da PRF, da Ana Angélica. Ana Angélica. Isso. Tudo de bom para vocês. Um abraço ao meu amigo Wilson, que deve estar lá no prédio. Não sei qual é o nome de guerra dele lá, mas o meu amigo Wilson, filho do seu Isidório, é um dos representantes lá do Morro da Esperança, onde eu nasci e me criei. Inspetora, muito tudo obrigada. De bom, viu? Obrigada. Tudo de bom.